Eu cometi um erro hoje. Você está viva. Que bom. Nós levamos a maioria dos feridos para um local seguro, mas os invasores voltaram. Não mais de nós. Não vai. De volta para a antiga prisão? Só os que parecem saber alguma coisa sobre o Atlas. Constantino vai interrogá-los. O resto está reunido perto da catedral. Alguém vai se divertir. Devem ser eles. Eu queria ter sido sorteado nesse trabalho. Uma pena. Quanto tempo você tem de casa? Alguns meses. Mas essa é a minha primeira missão de assassinato. Faz muito tempo desde a última vez que estive em campo. Estou enferrujado. E você? Estou com o Constantino há mais ou menos um ano. Um antigo companheiro de guerra me deu indicação. Antes disso, eu trabalhei para uma das famílias em Kiev. Tive que sair da cidade. Estão atacando! Vale-se. Fique atento. Cuidado com os arbustos, ela pode estar lá. Não são bombas. Os mercenários podem terminar a busca por aqui. Precisam de nós no acampamento básico. Deixe-os aí. Entendido. Tudo limpo. Entendido. Estamos procurando exatamente. O comando básico do Atlas deve estar debaixo da caverna. Estamos procurando alguma coisa que confirme essa teoria. Como o que exatamente? Se eu soubesse, eu estaria com ele.
Documentos, mapas, qualquer coisa que confirme a informação. Por que não vamos lá e voltamos? Porque eles também acham que podem ser feitos. Antes de colocar vidas em risco. Acham que os nativos... É, algo assim. Já mostramos que podemos ficar com eles. Por que não tomamos a força? Olha, você vai conseguir. Quer melhorar seus contratos com a Trindade? Comece a procurar e pare de fazer perfil. Preciso! Ele disse? A decisão não é dele, mas vai recomendar nós dois. Depois vai haver um tipo de cerimônia de iniciação. Só isso? Ele não pode fazer mais nada. Olha, algum desses caras trabalharam por contrato por anos antes da Trindade incorporá-los. Você tem que ter paciência. É mais do que uma questão de desempenho. Como assim? Tem um tipo de juramento e a cerimônia. Ele disse que vamos saber em breve.
Indo para a cobertura. Meu pai sumiu.